E fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? E vamos para mais um vídeo aqui no Diego TV. Bom galera, episódio passado a gente fez a nossa fazenda. Então galera, no vídeo de hoje a gente vai atrair aqui os animais para dentro das cercas. Então vamos lá, ovelha e vaca entrando. Aquela ali ficou para trás. Vocês definitivamente não são bichos muito organizados, né? E nem tão espertos. Então a gente já deixa a mimosa presa. Galera, vocês perceberam que toda vaca chama mimosa, caramba. Então, galera, começamos bem aí. Já vamos por aí pra fazerem a reprodução. Repovoamento. Gostei do nome. Cadê o XP? Ah, você não vai me atrapalhar hoje, né, minha amiga? Que bom. Então, galera, vamos em busca aí do que der. Ovelha, ó. Vamos lá, trazendo ovelhas. Galera, eu tinha descartado aquela ovelhinha, coitada. Mas agora que eu lembrei que essa aqui não vai ser pra porcos, galinhas, coelhos. Vai ser para as ovelhas, pra eu conseguir fazer o carneiro. Então, pode entrar. Galera, vamos atrás da outra. Tá aqui já. Entra aí, vamos lá. É, já olha o que eu falei, vamos lá, coelha. Não, vamos lá, ovelha. O cavalo sai da frente, caramba. Vamos lá, você consegue ouvir, minha filha? Ou andar na água é tão difícil assim? Aqui já facilita pra senhora, dona ovelha. Vamos lá. Caminhando, minha filha, não tenho todo o tempo do mundo, não. Você quer que eu faça o que mais? Galera, vamos ver como a gente pode ajudar a nossa amiga? Tal, se você subir aí. Anda, minha filha. Nossa, mas como. Isso sim é um exemplo de um animal burro, né? Ó, ó o trigo. Gente, quando ela consegue sair, lá. Ela fica presa. Vamos! Ó, facilita. Gente, isso é muita burrice. Muita burrice pra uma ovelha só. Aqui, minha filha. Ah, tá aqui no fim, né? Pode vir. Vem na fé, minha filha. Vem. Que. Nossa, olha isso. Gente, que cena bizarra. A ovelha tentando aí não sair do lugar. Ah, aqui. Salvadora da pátria. Vem. Aê, galera. Até que enfim, né? Vamos já pôr pra procriar. Olha, mais uma pro bando. Essa aqui, coitada. Que eu acabei agredindo. Não, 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 não. Ó, aqui entra. Pode entrar. Isso. Isso. Ó. Ó, fica aí você. Vem, entra. Todo mundo como um verdadeiro grupo de amigas e foi. Pronto, escapamos. Bom, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Terminamos aí. É, só com isso já é o suficiente. Porque eu vou reproduzindo, procriando e daqui a pouco eu já vou ter uma grande criação de vacas, ovelhas. O que vai gerar muita comida juntamente aí com o trigo que nós obtemos. Que nós obtemos e que nós futuramente. Nossa, gente, que dificuldade. O que a gente vai obter, o que a gente já obteve. Eu acho que no família é muito inteligente pôr ela no modo de amor. Fazer o quê, né, galera? Então, a cama aí numa emergência. E foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Minecraft Hardcore com tudo. Tchau.